Salve, salve rapaziada, como é que vocês estão? Todo mundo bem? Então, hoje família, eu vim mostrar aqui um unboxing de uma coisinha que eu já tava querendo fazer há muito tempo, que é trocar as keycaps desse teclado aqui, ó. Que eu já tava incomodado com algumas aqui, que elas estavam um pouco bugadinhas, um pouco meio travadas. Então achei uma loja que faz isso aqui no Brasil, velho. Até então eu tava achando só lá fora, mas eu tava com medo de importar, porque por causa da taxa, né? Da remessa conforme. Eu achei uma loja que faz aqui no Brasil. Eu vou deixar o link da loja aqui na descrição, caso vocês queiram fazer com essa loja também. A única coisa que eu fiz foi literalmente mandar o modelo para ela, que eu peguei o modelo da internet, que é esse modelo mais sacro aqui. Na espada dá pra ver direitinho. Peguei esse modelo Sakura, mandei pra ela e ela fez pra mim exatamente do jeito que eu queria. Eu vou tá tirando aqui tanto as do plástico quanto a do teclado, e vou tá montando aqui juntinho com vocês. Deixa eu só pegar o removedor de keycap, que eu não estou achando. Eu já volto. Voltei família, achei que o removedorzinho de keycap. Vamos lá, ó rapaziada, eu nunca fiz isso, tá? É a primeira vez que eu tô removendo essas coisas aqui. Vamos tirar aqui do plastiquinho. Vou mostrar pra vocês primeiro. Olha que família. Ó, bem bonitinho os detalhes, né, velho? Olha pra você ver. Bem bonitinho mesmo. Gente, eu acho que eu não deveria ter misturado tudo, velho. Lascou. Tá bom, vambora. Por onde eu começo aqui, família? Eu tô perdidaço. Mas vamos lá. Começar aqui pelo espaço. Que é a mais fácil. Vamos lá. Saiu. Ué, não, família, eu tô perdido, velho. Ficou, hein? Bom, rapaziada, que eu consegui colocar a segunda pecinha, né? Eu achei que depois a gente pegar da mãe, né? Ia tudo bem. Nada. O estresse só tava começando.
Ó, rapaziada, como vocês estão conseguindo ver aí, essa pecinha aí não tava encaixando. O shift não encaixava por nada, virava de um lado, virava do outro. Eu tentava encaixar a pecinha embaixo, olhava. Aí, agora eu foquei a câmera, mas a câmera tava até desfocada que eu já tava puto, velho. Que eu não tava conseguindo enfiar esse shift. Eu fiquei nesse shift um tempasso pra conseguir encaixar ele certinho. Aí agora eu levantei o teclado pra ver se eu conseguia. Mas não conseguia mesmo assim. O shift tava meio. Tava ficando meio torto. E o desenho não tava batendo com a planta de cima. Então eu já tava perdidaço. Perdidaço mesmo. Ih, já tava putaço essa hora. Nossa senhora. Rapaziada, uma hora dessa eu já tava bufando, falando palavrão na minha cabeça, eu já tava puto. Então eu cortei, consegui colocar, demorei muito pra colocar ele e passei pro próximo, porque eu não tava aguentando mais tentar colocar esse shift. Rapaziada, a partir desse aí que eu colei, que eu coloquei esse pretinho, eu já mais ou menos consegui visualizar o desenho ali. A partir daí já ficou um pouquinho mais fácil, mas é que eu cortei muita coisa no vídeo, porque senão vai ficar muito longo. Porque, nossa senhora, eu errei muita coisa, eu tava perdidaço, muito perdido mesmo. Meu Deus, olha essa hora aí. O que não enfiava no que, o ESC não enfiava no ESC, o ESC enfiava no que, o que enfiava no ESC. Eu não tava entendendo mais nada, eu tirava um, colocava o outro, um era muito gordo. Eu tive que tirar a pecinha de baixo pra colocar o ESC e mesmo assim não enfiava. Nossa senhora, acho que essa hora aí eu cortei, eu até parei pra tomar água, que eu tava até suando, bicho. Eu tava muito puto, eu achei que eu ia ter que ligar lá na loja, pedir, reclamar, falar que tava do tamanho errado, tava do layout errado. Mas deu certo. Então finalmente aí, depois de, sei lá, uns 20 minutos, eu consegui entender. Consegui ver o encaixe certinho e até levantei essa hora aí. Pra ver ainda desse embolado aí. Pra ver certinho, encaixar certinho, finalmente acabar com isso. Bom, rapaziada. Meu Deus do céu, velho. Que canseira, velho. Nossa senhora, que trem difícil. Bom, o resultado ficou assim, rapaziada. Deixa eu mostrar direitinho aqui. Gente, eu tô até bufando aqui, que eu fiquei estressado, velho. Eu acho que essa tecla aqui deu um probleminha. Não sei qual foi, mas acho que ela deu. Eu fiquei no mínimo uns 5, 10 minutos nela aqui. Mas, gente, esse aqui é o resultado final. Ficou bonitinho, eu gostei, ficou diferente. Eu não sei se essa aqui é a ordem certinha, rapaziada. Eu vou até olhar ali porque a moça que fez pra mim, ela me enviou um vídeo. Mas eu acredito que seja essa ordem aqui mesmo. Eu vou ligar o teclado aqui pra ver como é que ficou com RGB, né, família? Como é que ficou, né? Nossa, rapaziada, ficou bonitinho demais. Nossa, eu gostei, velho. Eu gostei. Gostei mesmo, velho. Valeu a pena, gente. Eu tô até suando. Daqui a pouco essa câmera cai do meu telefone, da minha cabeça aqui. Achando que eu tô suando. Mas, enfim, rapaziada. Esse aqui foi o resultado final das keycapzinhas. Eu vou deixar aí o link da loja e o Instagram da loja também. Beleza? Espero que vocês tenham gostado aí. Até o próximo vídeo e tamo junto.